Neste tutorial de desenho, você vai aprender a desenhar o Venom monstruoso de Eric Larson. Rush, Rush! Rushers! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo no canal Rush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e vamos fazer aquilo que foi pedido por vocês nos comentários. Veja aí quanta gente não pediu para que a gente fizesse o Venom monstruoso. Eu deixei a dica e vocês quiseram. Então vamos fazer ele aqui. Dessa vez a gente vai fazer o rosto para a esquerda e mais ou menos num ângulo assim e dando aquela viradinha para baixo. Eu adoro esse tipo de rosto aqui também. É super legalzinho, já dá um pouquinho de dinamicidade pro seu trabalho. Então vamos fazer isso aqui com o Venom. Vou fazer uma bola bem maior aqui no meio, como você já está careca de saber. Vamos fazer aqui esta outra curvita e também marcar este meio aqui. Agora coisas vão ser um pouco diferentes do que aquele nosso primeiro Venom. No primeiro Venom a gente meio que podia fazer algo assim e meio que encaixava aqui aquela bocona, né? Algo mais ou menos assim daria pra gente. Nesse caso não vai rolar, então a gente vai ter que pensar numa outra forma de fazer isso aqui acontecer. Vamos lá, primeira coisa que eu quero marcar é realmente a gente vai aproveitar toda essa bola aqui pra fazer o crânio dele, mas eu quero marcar os olhos. E aqui os olhos do Eric Larson vão ser bem diferentes. Primeiro eu vou fazer uma marcação bem leve aqui, só pra gente saber mais ou menos onde que os olhos do Venom estarão. E algo mais ou menos assim já é super suficiente pra gente se guiar pra fazer a cara do Venom, ok? Então, ó, bem legal. E em cima desse padrão aqui, a gente consegue criar um monte de variações e cortes. E meio que o segredo do estilo do Eric Larson pra fazer esse olho é algo mais ou menos assim mesmo, né? É um monte de traço maluco fazendo umas paradas assim, uns recortões e tudo mais. Então é um negócio bem feioso e cabuloso. Nem precisa ser muito perfeitinho, não. O que importa é que seja meio desgarrado e maluco, sabe? Então, pensa aí, esse é o foco, né? O Venom realmente aqui, depois de ser atropelado por um ônibus. Essa é a ideia do negócio aqui, certo? Show de bola. Mas vamos planejar o resto do rosto dele? Aqui a gente vai ter que puxar aquela lateral aqui da cara dele, meio que por aqui. E, ó, vê esse tamanho. Você vai precisar disso aqui tudo. Vamos fazer aqui um pedacinho, ó, pra gente ter o lábio dele acontecendo. E aqui também, ó, você já pode colocar um pouquinho dessas curvas malucas acontecendo, dessas dobras, inclusive aqui em cima, né, o topo, né, toda aquela retilinidade que a gente viu naquele Venom mais comum, a gente vai jogar fora pra fazer uma coisa bem mais maluca. E acho que a gente pode começar a fazer os dentes aqui de cima. Qual que é a ideia pros dentes? É que ao invés de serem todos retinhos, que nem a gente viu daquela outra vez, aqui o dente vai abrir pra fora, assim, pensa como se fosse um mato crescendo, é isso que a gente vai fazer. Só que um dente por vez, aí a gente consegue focar em realmente fazer um negócio legal. Então, dentinho, dentão, dente encavalado, mais um dente por aqui. Guilherme, já tem dente aqui, põe mais dente. A ideia desse Venom aqui é realmente dente pra caramba, não tem problema. Você pode fazer o Venom realmente com a boca cheiosa de dentes, é muito dente. É mais dente do que deveria, ok? Então essas aqui são as suas diretrizes pra conseguir fazer o Venom num estilo parecido com o do Eric Larson, que fazia, né, foi, acho que foi um dos primeiros aí que começou realmente a desembestar, né, e fazer o Venom aí com 1 milhão de dentes na boca e tudo maluco. E acho que a característica mais interessante era o tamanho do queixo, que é o nosso próximo passo. Com esses dentinhos aqui mais ou menos já organizados, a gente consegue imaginar mais ou menos por aqui até onde este queixo vai ter que ir. Galera, vai ter que ir muito além do que você imagina, ok? Eu fiz ele, acho que 2 vezes aqui, até eu ver que realmente é bem lá na frente pra ficar igual o trabalho do Eric. É algo assim muito gigante mesmo, então provavelmente por aqui, ó, onde você vai ficar satisfeito aí com a beiçola do seu simbionte alienígena, certo? Algo mais ou menos por aqui é onde vai... É muito grande, né? Você pode ver que é muito grande. Mas é exatamente essa a ideia que a gente vai tentar aproveitar. A gente vai usar tudo isso daqui ao nosso favor. E se fosse imaginar, né? A boca seguiria mais ou menos por aqui do outro lado. E essa linha aqui vai ser importante pra gente. Vamos meter ele aqui, antes de qualquer coisa, aquela língua. E eu vou fazer ela fazendo uma curva aqui, ó. E aqui em diante, realmente, o Venom começa a ter a língua bem pra fora do rosto, né? A língua passa a ser utilizada o tempo inteiro aí, o bicho babão e babante. Mas antes da gente colocar outros detalhes e fazer algumas outras coisas aqui, eu acho que vale a pena a gente fazer todos os dentes daqui de baixo. Então vamos lá, eu vou começar aqui pelo cantinho, ó, que é o lugar onde a gente vai ter que colocar também dentes acontecendo por aqui. Veja só, nessa frente da boca a gente já começa a ter também outros dentões bem soltos aqui pra frente, bem assim
avantajados e todos malucos, né? Eles não seguem retinhos, eles são um pouquinho pra fora, mas esta é a ideia. Tome cuidado também pra não fazer muito como eu, né? Eu tenho uma tendência de fazer uma elipse pra fazer um dente, e esses dentes deveriam ser pontudos. Então, tente aí se esforçar também para fazer com que os dentes ainda tenham aquela cara ameaçadora. Isso você vai conseguir adicionando essas pontinhas ali. Esses formatos mais triangulares realmente têm essa tendência a parecer algo mais medonho ou perigoso, né? Justamente porque lembra, talvez, né, a noção de afiado. E aqui do lado a gente pode incluir, talvez aqui, aquele tecido para a boca dele, certo? Dentro dessa parte da boca, nós teremos também algumas marcações, assim como a gente tem no céu da boca, né? A gente tem ali alguns frisos, a gente pode adicionar isso daqui aqui embaixo também. Isso vai ajudar muito a gente definir o Venom e toda a sua feiura venomosa. Algo que a gente pode adicionar aqui já nesse estágio é um pouco de baba, e a baba é a próxima parte aqui. Vamos colocar aqui uma babosa. Acho que o segredo da baba é não tentar fazê-la um corpinho só, mas várias pedacinhos de babas que juntos formam ali um grande babão, né? Acho que essa que é a ideia, realmente. E, inclusive, na língua tem alguns macetes pra gente fazer essa língua ficar mais babada. E um deles, ó, é curva, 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 certo? Então, curva, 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 bolinha, puxadinho, olha só. Parece até que a gente sabia o que tava fazendo. Aqui também a gente consegue fazer isso, ó. Curvinha, curvinha, curvinha. E aqui, puxa umas paradinhas. E dá aquela impressão de meleca grudada, meleca pendurada. E a gente vai fazer muito disso daqui na parte mais interna da língua também. Porque é aqui onde tem, acho que, né, faz todo sentido que é aqui onde exista mais baba. E é o que a gente vai precisar fazer é começar a escurecer tudo que for mais dentro da boca. Já que é tanta boca acontecendo aqui, então essa parte mais aqui do fundo, ó, você já pode ir preenchendo isso também. Essa outro lado aqui, acho que até aqui a gente consegue dar um preenchimento. Quer saber? Vou enfiar dentes aqui também, ó. Tô nem aí. E aqui a parte da língua. Vamos colocar umas rachuras assim. E a gente consegue ir aumentando, diminuindo o intervalo entre elas para adicionar um pouquinho mais de sombra aqui nesta parte. Eu acho que isso pode ser legal, vai ajudar a gente a separar um pouquinho essa língua. E vamos preencher essa língua também com outros tipos de textura, né, galera? Eu acho que essa é uma oportunidade muito legal para a gente aplicar todas essas coisas que nós vimos aqui até agora. E a língua realmente é um lugar onde a gente vai poder colocar bastante dessas brequetinhos, né, esbreguedefes, porque realmente faz a diferença ali. Você dá aquele trato na feiura da língua, adicionando várias linhas e rachuras e tracinhos e coisinhas assim que tentem dar um pouquinho mais de dinamicidade pra isso daqui, beleza? Então algo assim, ó, acho que fica bem maneiro e já parece uma língua nojenta aí do Venom. Muito bom, acho que ficou faltando a gente só dar um pouquinho de uma apagadinha aqui e fazer uma sessão aqui de luz e sombra para que a gente possa ir realmente preenchendo algumas dessas áreas do Venom. A cabeça, né, o sombreamento da cabeça, eu vou fazer basicamente da mesma forma. Vou marcar aqui uma elipse, né, um segmento aqui de esfera aqui por dentro. E aqui embaixo a gente começa a conseguir ver outras formas acontecendo aqui no Venom. Então mais ou menos por aqui, ó, eu vou marcar alguns espacinhos um pouco aleatórios, só pra gente ter algumas divisões. E aqui nesse beiço a gente consegue ter algo assim também. Quem sabe por aqui, ó. E vamos lá, vamos preenchendo e vendo o que acontece. Realmente aqui a ideia é a gente... Não é muito uma ciência aqui muito exata, porque esses reflexos não têm todo aquele compromisso de ser realmente um trabalho muito realista ou muito embasado. E acho que isso especialmente acontecia porque os quadrinhos eram feitos, né, num certo tipo de prazo mensal para acontecer. Então a qualidade era normalmente feita para aquele tipo de velocidade de publicação. Isso é uma coisa que faz todo sentido, né? Quanto mais publicação você tem, mais rápido tem que ser o trabalho. E aí você perde algumas horas ali que você poderia gastar em algum outro tipo de atividade. Então esses desenhos aqui tinham algumas coisas que eram economias, né? E essas economias, eu acho que muita parte do estilo é isso mesmo, né? É uma economia que quando você acaba reparando, todo mundo já gosta daquele tipo de coisa e realmente fica algo muito legal. E que ninguém liga mais, né, de estar daquele jeito, porque já virou uma certa identidade. E é muito legal ver como que isso que acontece. Vamos fazer aqui mais alguns tracinhos aqui em cima também. Esses tracinhos, vocês estão ligados, que é o que vende aquela pegada bem comics mesmo. Esses tracinhos aqui ajudam muito nisso. Mas não precisa abusar em tudo, né? É um pequeno detalhe ali, naquelas transições de luz e sombra, eu acho que é a melhor aplicação para isso. Agora realmente o que a gente tem que fazer aqui, ó, é gastar o nosso tempinho, preencher tudo certinho
e fazer com que fique bem maneiro esse Venom aqui. Você viu que não é tão complicado, nem tão diferente daquele outro, mas tem alguns segredinhos, né? A ideia de que o queixo é muito maior mesmo, e isso eu só consegui reparar fazendo duas vezes, porque a primeira eu falei, não, isso aqui já tá enorme, não é possível que seja maior do que isso. E eu estava completamente enganado. Acho que isso que é o legal, né? Às vezes a gente precisa que alguém cometa os nossos erros por nós, para que a gente possa tentar ali não repeti-los. Isso também é uma das boas partes. Encontrar um canal, né, que tem alguém falando sobre arte, ou ver qualquer outra pessoa que você consiga encontrar, qualquer outro artista que publique coisas online, é sempre legal. Eu acompanho bastante gente justamente por isso, né? Porque a gente não só tem aquele insight de coisas que deram certo, que dão certo, mas também daquelas coisas que dão errado e que simplesmente, né, dá aquele problema todo pra gente e faz com que a gente realmente fique melhor e comece a aprender de verdade. E esse daqui é o nosso Venom monstruoso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido mais este tutorial de desenho aqui no canal. E como vocês sabem, essa série de vídeos aqui também está sendo feita para divulgar o meu curso Introdução ao Desenho, que fala justamente sobre isso daqui. Todos os fundamentos para você fazer rostos em qualquer tipo de ângulo. Aí você não fica dependendo de ter um tutorial do seu personagem, você vai conseguir fazer ele em qualquer lugar, porque você tem o conhecimento da base teórica, dos fundamentos que levam você a chegar até aquele resultado. Então é isso daí, aproveita que tá com 50% de desconto ainda nesse mês, o desconto vai acabar em breve, então aproveita que essa é a sua chance de conseguir esse conteúdo aí realmente por metade do preço. Então é isso galera, a gente se vê no próximo vídeo, valeu e falou!